Olá, boa noite. Confira as notícias desta sexta, 17 de julho. Prefeitura amplia a fase amarela, liberando a partir de segunda-feira a abertura dos shoppings de Campos, restringindo o acesso de menores de 6 anos e maiores de 60. Em entrevista à Folha FM, deputado Rodrigo Bacelar anuncia que a comissão deve concluir impeachment do governador Wilson Witzel até 20 de agosto. E mais, vencendo diversas barreiras, principalmente a do preconceito, a Associação Irmãos da Solidariedade completa 32 anos de sua bonita missão neste sábado. Essas e outras notícias a partir de agora no Folha 1. Conforme divulgado na noite de ontem pela Prefeitura, Campos vai permanecer na fase amarela nível 3 entre os dias 20 e 26. O decreto publicado em edição suplementar do Diário Oficial consolidou todas as alterações realizadas no plano Campos daqui para frente com novas adaptações. Entre as mudanças, a principal é a reabertura dos shoppings a partir de segunda-feira, funcionando de segunda a sábado das 12 às 22 horas e restringindo o acesso de menores de 6 anos e maiores de 60. Outra novidade é que o comércio de rua poderá voltar a abrir suas portas aos sábados. O plano de retomada também liberou o uso de praças, ruas, avenidas, clubes e academias, sempre a céu aberto, para atividades físicas, é claro, acompanhadas por um profissional de educação física e com limite de até 5 alunos. A adaptação traz ainda a liberação do acesso à Serra do Itaoca para a prática esportiva todas as segundas, terças e quartas-feiras, com limite de acesso de 35 pessoas por vez. O controle do acesso ao morro será realizado com a emissão de senhas pela Secretaria Municipal de Desenvolvimento Ambiental. Então estão aí as mudanças da próxima semana. E nós agora vamos aos números da pandemia aqui em Campos. 8 novos casos de coronavírus foram registrados nesta quinta-feira. O banco de dados do sistema eSUS voltou a apresentar instabilidade, impossibilitando contabilizar o número real de novos casos nas últimas 24 horas. Mas o que foi levantado trouxe que até ontem 2.370 casos estavam confirmados aqui na cidade. No município, há 148 óbitos confirmados e 8 suspeitos que seguem em investigação. A Vigilância em Saúde também investiga 7.244 casos de síndrome gripal e 201 de síndrome respiratória aguda grave. A cidade já tem 1.625 pacientes recuperados. Até ontem, 2.172 casos suspeitos da doença foram descartados. Os números do final de semana, assim que divulgados, serão reproduzidos no portal Folha 1. E as cidades do Norte e Noroeste confirmaram nas últimas horas novos óbitos e casos positivos de Covid-19. Com as atualizações dos dados, as regiões somam 422 mortes e 13.202 casos desde o início da pandemia. Deste total, 9.509 pacientes já se recuperaram do vírus. Nesta sexta, Macaé registrou mais 4 óbitos e 51 novos casos, somando 100 mortes e 4.696 infectados pela doença. Já São Fidélis superou ontem a marca de 500 casos confirmados da Covid-19. A Câmara Municipal de Campos realizou audiência pública hoje à tarde em plenário virtual. Na ocasião, foi realizada a explanação dos relatórios de gestão do terceiro quadrimestre de 2019 e do primeiro quadrimestre de 2020 da Secretaria Municipal de Saúde. A secretária Cíntia Ferrini e alguns diretores de pastas da secretaria participaram da audiência, que foi conduzida pelo presidente da Câmara, vereador Fred Machado. A análise sobre a admissibilidade da denúncia de impeachment na Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, que pode levar ao afastamento do governador Wilson Witzel, será concluída até 20 de agosto. A previsão foi anunciada pelo relator do grupo, deputado estadual Rodrigo Bacelar, que foi o entrevistado desta sexta-feira do programa Folha no Ar, da Folha FM. Bacelar falou sobre outros temas relevantes, como a pandemia e as eleições municipais deste ano. No portal Folha 1, acessando o blog do Arnaldo Neto, você acompanha na íntegra a entrevista concedida por Rodrigo Bacelar. A Associação Irmãos da Solidariedade completa neste sábado
32 anos de um bonito trabalho, vencendo diversas barreiras, principalmente a do preconceito. E em tempos de pandemia, a ajuda da comunidade é fundamental para que a entidade consiga dar sequência ao trabalho de assistência aos 35 pacientes que residem em sua sede. Recentemente, exibimos um vídeo que Fátima Castro, presidente da associação, nos enviou. Então hoje, em homenagem a esse momento tão importante para a entidade e ressaltando a importância da ajuda da comunidade, vamos rever a mensagem que ela nos enviou. Oi, Antônio Filho, do jornal Folha 1 da Pleno TV. Espero que você esteja bem. Primeiramente, querido, obrigada pelo apoio, pela força. Sempre a Associação Irmão da Solidariedade, que agora, dia 18, irá completar 32 anos de existência. 32 anos acolhendo, defendendo os interesses dos pacientes soropositivos que foram abandonados por suas famílias ou perderam elas no meio do caminho. Enfim, eu gostaria demais de aproveitar esse espaço e pedir a todos os colaboradores da instituição que tenham um carnezinho solidariedade, que não pare de contribuir. Eu sei que está difícil para todo mundo, mas se você tem um carnezinho de 10 reais, que você pague 2, pague 3, qualquer quantia é muito importante para a instituição. E também qualquer material de higiene, não perecível, alimentos que não estragam, você pode doar à instituição, porque está um momento muito complicado, só Deus mesmo para nos ajudar. Nós estamos lá com 35 pacientes, imunodeprimidos e tendo todo o cuidado possível e imaginável para que eles não possam contrair a Covid-19, porque eles não iriam aguentar. Enfim, nesse momento, a instituição está sob comando da infectologista Patrícia Pantoff e da nossa enfermeira Carla Matos, para que tudo corra bem. Enfim, se Deus quiser, isso tudo passará. E eu queria fazer um apelo também para que nós possamos, né, continuar seguindo aí todo o protocolo, usando máscaras, lavando as mãos, fazendo higienização nas mãos, mantendo isolamento social. Quem puder, fique em casa, para que tudo possa passar logo. Toda pandemia teve seu fim. Essa também terá, com certeza. Um beijo grande, querido, para você, para todos da Plena TV. Obrigada, querido, por tudo. Um acidente deixou 4 pessoas feridas na manhã desta sexta-feira, no quilômetro 80 da BR-101, na altura de Ibitioca. De acordo com a Artéria Fluminense, concessionária que administra a rodovia, o veículo, um Fiat Doblô, capotou com os 4 ocupantes. 3 deles ficaram com ferimentos graves e 1 com ferimentos moderados. Todos foram atendidos pela equipe médica da Artéria e levados para o Hospital Ferreira Machado. As vítimas não tiveram suas identidades divulgadas. A equipe da Folha na Manhã entrou em contato com o hospital e aguarda respostas sobre o estado de saúde desses pacientes. E antes de encerrarmos o bloco, eu aproveito para lembrar que a edição de sábado da Folha da Manhã estará amanhã bem cedinho nas bancas. Com fatos que marcaram a semana e detalhes da pandemia em Campos e região, o maior jornal do Norte Fluminense te espera com informações corretas, sempre apuradas com precisão. Então amanhã, não deixe de adquirir o seu exemplar. E agora nós vamos conferir como fica o tempo nos próximos 3 dias na previsão. Em Campos, neste sábado, sol o dia todo sem nuvens no céu. A máxima será de 25 e a mínima de 16 graus. No domingo, sol com algumas nuvens, sem possibilidade de chuva. A máxima será de 26 e a mínima de 17 graus. E na segunda, o cenário será o mesmo, apenas com variações nas temperaturas. A máxima será de 25 e a mínima de 19 graus. E eu aproveito para desejar a você que assiste ao Folha 1 todos os dias um bom final de semana. Nosso próximo encontro é segunda-feira às 19h, com reapresentação às 21h40, às 23h e às 7 da manhã do dia seguinte. Mas o nosso telejornal ainda não acabou. Daqui a pouquinho, depois do intervalo, nós continuamos aquela série em que estamos reapresentando as melhores entrevistas que foram exibidas aqui em nosso telejornal. Até já!